Estamos ao vivo do YouTube, do Fio Diário, da TV Flórida, do Locals, do Rumble e do X. Em alguns programas dos quais eu participei, seja em emissoras de televisão ou seja na internet, eu recebi muitas vezes uma orientação. Uma orientação que eu nunca cumpri. Qualquer tema era permitido, mas eu deveria evitar falar o nome do ministro Alexandre de Moraes. Uma espécie de Valdemort, aquele cujo nome. Não pode ser pronunciado. E o motivo pelo qual eu nunca cumpri essa determinação não está apenas na minha rebeldia natural, no meu senso de que o meu discurso não pode ser moderado ou moldado por ninguém. Está no fato de que é impossível cobrir os acontecimentos mais relevantes do Brasil sem falar no nome dele, Alexandre de Moraes. Rapidamente, em apenas quatro anos, o ministro do Supremo Tribunal Federal se tornou mais relevante na política brasileira. Do que o próprio presidente da República. Muito mais importante do que qualquer senador, qualquer governador, qualquer deputado federal. E mais importante do que todos os outros integrantes do Supremo Tribunal Federal, incluindo o seu atual presidente, Luiz Roberto Barroso. Alexandre sabe disso. A forma como ele se dirige ao Barroso é um reflexo dessa confiança. Vamos ver como ele se refere. Gostaria aqui de reiterar o. Esse precedente é desastroso, com todo respeito à maioria formada. O Supremo, por maioria, entendeu que houve desrespeito à soberania popular, que houve desrespeito ao sistema representativo, e como lembrou o ministro Flávio Dino, nós vamos manter sete deputados federais que não foram eleitos. Eles não foram eleitos. Nós. que foram eleitos pela regra de Estado de Vigor quando teve a eleição. Perdão, presidente. Nós. nós... Perdão, presidente. Eu que estou falando aqui. Nós todos aqui, por maioria, o plenário, sim, sim. decidiu que eles não foram eleitos. Não, quando eles foram a única eleitos, coisa... a em vigor é essa regra. Alexandre de Moraes está discutindo com o Barroso agora sobre a cassação dos ma... do mandato de atuais sete deputados federais. A única coisa... foi pois... tá retroagindo. Mas a regra... Não, eu... eu... Atenção para esse momento. Reparem a piscada de olho do tipo... Tenha a paciência. retroagindo. Sim, eu tenho que lhe ouvir. Mas a regra que vigorava na época era essa. Presidente, essa é a opinião de Vossa Excelência. Essa é a opinião de Vossa Excelência. É, é. Nós estamos mantendo. Essa é só a sua opinião de Vossa Excelência. Não há uma figura no cenário político que ache hoje que Alexandre de Moraes. É menos importante do que o presidente do Supremo Tribunal Federal. Não há hoje uma figura no cenário político que ache que Lula é mais importante do que Alexandre. É por isso que eu gasto muito pouco tempo noticiando Lula e muito tempo noticiando Alexandre. Digam-me vocês no chat uma pauta importante envolvendo Lula nos últimos tempos. Vocês vão ter dificuldade. Os próprios eleitores do Lula. Sejam eles quantos forem, têm dificuldades. Como, aliás, mostrou um levantamento recente, de que qualquer um deles tem dificuldade de nominar coisas importantes que o atual chefe do Poder Executivo tenha feito. No caso do Alexandre, todos os dias nós temos novos assuntos. Hoje mesmo, ele mandou para prisão três empresários que supostamente financiaram as pessoas que estavam acampadas na frente do QG do Exército. Caso tenham feito, caso esses empresários tenham financiado essas pessoas, não há crime algum. Mas isso não importa mais. Prisões arbitrárias, buscas e apreensões são rotinas. Na terça-feira nós falamos sobre o jornalista português Sérgio Tavares, detido a mando do Alexandre no aeroporto de Guarulhos, por uma polícia federal tão subalterna que sequer sabia o que fazer antes de consultar quem? O próprio Alexandre. Não havia ordem de prisão, apenas uma detenção para achar moral de jornalista. Eu me identifico com isso. Envergonhada, a Polícia Federal arruma uma desculpa falsa para justificar o ato tirânico e acabou colocando os pés pelas mãos. Hoje, nós vamos falar sobre o caso do Felipe Martins, outrora importante assessor de assuntos internacionais do presidente Bolsonaro, um homem reconhecido e indagado quando eu o encontrei. Até pelo ex-presidente Trump, preso por um Alexandre, com base em uma notícia mentirosa. A gente vai voltar a esse assunto. O Alexandre também derrubou, está nos, nos jornais de hoje, multas multimilionárias aplicadas pela Receita Federal contra a Rede Globo. Claro, a sua voraz defensora. E também os artistas que eram contratados como PJ. Para que a grande defensora dos direitos trabalhistas, a Rede Globo, pagasse menos impostos trabalhistas. E Alexandre também reagiu, de forma mais direta do que Lula, à manifestação do povo brasileiro nas ruas. Reagiu dizendo que o establishment não deve baixar as guardas. Nós falaremos também sobre isso no programa de hoje. Esse protagonismo constante, só ele já deveria ser algo preocupante. Eis que o próprio Alexandre disse outrora, em um vídeo que também circula pela internet, que caso um ministro do STF passasse a ter esse protagonismo, nós estaríamos em uma ditadura do judiciário. Mas hoje, daqui a pouco, nós vamos ver que não é apenas do protagonismo do judiciário que o Alexandre tem chamado para si, mas também o poder do mais democrático dos três poderes, o poder legislativo. O ministro agora está legislando sobre assuntos mais relevantes nacionais. Sem nenhum pudor e, sob aplausos da imprensa lacaia. O Alexandre, é verdade, não está onde está à toa. Por trás do Alexandre existe um grupo de pessoas poderosas, composto pela imprensa, pela elite financeira, os chamados intelectuais, e uma rede de apoio global, além, claro, dos políticos de esquerda, cujos interesses estão momentaneamente alinhados com o do ministro. Alexandre pode tudo porque tem retaguarda. Mas ele também goza de uma virtude. E nós temos que reconhecer a virtude dos homens que estão, mesmo dos lados opostos aos nossos. Alexandre tem a virtude mais carente ao povo brasileiro: a fortaleza e a coragem. Principalmente nos nossos líderes. Ele ousa fazer o que alguém jamais ousou. E ninguém tem. Ou melhor, teve, quando pôde, coragem para impedir Alexandre. A sorte favorece os audazes, diz o ditado, que é lema de boa parte das forças especiais do mundo. E a mim só cabe a audácia de tratar o ministro como que de fato ele é um burocrata pago com o dinheiro dos meus impostos. Um servidor público que está sujeito ao escrutínio da sociedade e da imprensa, mesmo aquele ou aqueles a quem ele chama de blogueiros. É por isso que, a despeito do conselho dos meus familiares e advogados e pedidos editoriais que muitas vezes eu recebo, não do fio diário, faço aqui essa ressalva, eu não vou parar de falar no nome de Alexandre de Moraes. Na verdade, eu vou dedicar o programa de hoje inteirinho ao ministro, sem xingamentos, sem ataque, mas com muita opinião. Para começar, a gente vai falar sobre a decisão do TSE, do Alexandre de Moraes, de decretar na marra o projeto da censura que o, deque... que o Congresso não topou votar. Falaremos também sobre a tese que o Alexandre apresentou na USP sobre milícias digitais, mas será que foi o Alexandre mesmo que apresentou? E vamos falar um pouco sobre o caso, como eu acabei de citar, do Felipe Martins, que está preso com base em aparentemente uma mentira. E vamos. Ah, finalmente repercutiu o discurso do Alexandre após a manifestação. E pasmem: no programa de hoje eu vou concordar com o ministro Alexandre de Moraes. Tudo isso é agora no programa que é líder de audiência por causa da sua curtida. E essa é a sua deixa, aliás, para curtir o vídeo, se inscrever no canal e mandar esse link para os seus amigos e para os seus inimigos, porque esse aqui é, queira ou não queira, o Paulo Figueiredo Show. Figueiredo, Figueiredo. Figueiredo, Figueiredo. E o Paulo Figueiredo Show, ele é transmitido uh, como uma forma de evitar a censura por múltiplas fontes. Uma das fontes corajosas que nunca quis moderar o meu discurso, nunca houve um pedido para que eu mudasse nada do que eu digo é... O Fio Diário. E é por isso que eu peço a vocês que façam algumas coisas. A primeira é que se inscrevam no canal do Fio Diário. Muito importante, o canal está aí, chegando a 250 mil pessoas, tá explodindo, os programas têm sido muito bons. Amanhã, na sexta-feira, eu vou estar, inclusive, no show da manhã do Fio Diário, com a presença do Adriles, do Marco Antônio, do Didi Red Pill. Uh, vamos discutir um monte de coisa que está acontecendo, tenho certeza que voltaremos uh, ao assunto do Alexandre. Mas eu peço também que você apoie o Fio Diário. Você pode apoiar, o link está aqui na descrição do fio diário.com, é, mas você pode apoiar o fio diário com a partir de e 24,90 por mês no plano anual. Então vale muito a pena, você está fomentando, né, você está plantando algo para o Brasil colher para frente. E eu digo que os primeiros frutos já estão chegando. Né? O fio diário já tem batido a Jovem Pan em termos de audiência no show da manhã. Uh, o, o meu, meu antigo e, e programa do, antigo programa do Adrilhos o Morning Show, está perdendo audiência com para o uh, show da manhã e o Paulo Figueiredo show é líder de audiência, tem sido líder de audiência isolado graças a vocês, então são frutos colhidos graças ao trabalho daqueles que apoiam o Fio Diário. O link está aqui na descrição para você par fazer parte disso. Bom, uh, vamos a vaca fria. Uh, vamos falar sobre Alexandre de Moraes. <laughs> vamos falar sobre obrigado aí pela enorme audiência que nós já estamos tendo. Eu agradeço aqueles que fazem a curtida e eu quero eu quero fazer um, uma espécie de react aqui com vocês. Eu quero pegar um vídeo da Globo News e eu digo a vocês que o Paulo Figueiredo show é um programa para maiores de idade, para pessoas que não estão. Não se importam com cenas fortes. Eu vou mostrar aqui, peço licença a vocês, porque eu vou mostrar um vídeo da Globo News. Pode ser que eu mostre mais de um vídeo da Globo News. Eu sempre digo a vocês que o Ministério da Saúde adverte que você assistir, estar tá exposto ali uh, a um vídeo da Globo News é mais ou menos como se você estivesse exposto ali ao reator de Chernobyl. Né? Então pode fazer mal à sua saúde, se protejam, etc. Mas eu vou ter que colocar aqui na tela para a gente conversar uh, sobre o Moraes a decisão do Alexandre de Moraes de ter basicamente uh, fechado o Congresso Brasileiro. Na prática, Alexandre de Moraes fechou o Congresso Brasileiro e a gente vai falar um pouco sobre isso. Vamos ver o que, que a Daniela Lima, aquela que a rainha da barriga, e eu não digo nem pela pança dela, eu digo porque a barriga é o termo que a gente usa no jornalismo quando alguém dá uma notícia falsa por engano, tipo quando alguém diz que o, o, um laptop da Abin foi apreendido na casa do Carlos Bolsonaro, quando alguém diz que o Bolsonaro fugiu de barco numa busca e apreensão da PF, o nome disso é barriga. Então não estou chamando a Daniela Lima de barriguda, não. Alexandre de Moraes, que se dedicou no ano passado, no ano anterior, a formular uma proposta que foi entregue por ele em mãos. Estou com o meu computador aqui porque a pessoa é míope, Brasil. Vamos... Ela é míope. O, o importante dessa história, dessa parte da história, é a seguinte. Repare, o, pro, o, pro, o projeto de lei que foi entregue ao Congresso foi entregue, entregue pelo Alexandre de Moraes. Não foi o presidente que enviou um projeto de lei ao Congresso, não, foi o poder judiciário. Então, quando você fala de ativismo judicial, é importante dizer: ativismo judicial, é sobre isso que a gente está falando, sobre um judiciário que resolve tomar posições políticas. ...facilitar a vida da cegueta, não peguei dessa vez é, o meu celular. Bom, o ministro Alexandre de Moraes entregou em mãos ao Congresso, salvo engano foi em 2000... Entregou em mãos ao Congresso, etc, etc, vou continuar aqui. ...quando mantém conteúdo sabidamente de discurso de ódio, de propagação nazista... É repara que colocado na mesma balança né discurso sabidamente de ódio sabidamente por quem né e propagação nazista é, quem foi a pessoa que vocês já viram já viram na direita ou em qualquer lugar fazendo propagação nazista eu me lembro de dois casos aqui de pessoas que foram acusadas de propagação de discurso nazista um é o Felipe Martins, de quem nós vamos falar por aqui, porque ele fez um gesto aqui, alguma coisa assim, não me lembro qual é o gesto, não sei qual, nem quais são os gestos que, que são proibidos hoje em dia, mas ele fez o tal do gesto e acusaram ele de supremacista branco, nazista, alguma coisa do tipo. Ele, que acho que tem inclusive ascendência judaica, alguma coisa do tipo. No final das contas, ele acabou absolvido uh, nesse caso. O outro foi o pobre do Monarque, que disse que, na opinião dele poderia haver um partido nazista como poderia haver um partido comunista qual, o que é a posição de todos os libertários do mundo e a lei vigente nos Estados Unidos inclusive existe partido nazista dentro dos Estados Unidos e ele foi chamado de nazista por conta disso mas repare são discursos do de, de sabidamente de ódio na, e nazistas, na mesma categoria. Isso é uma técnica de construção. Quando você coloca um do lado do outro, é para você colocar equivalência entre o que eu digo aqui, que é chamado de discurso de ódio, e nazistas. É, pra, é uma técnica de manipulação mental travestida de jornalismo. É, não sei se faz. Eu não acho que ela seja inteligente o suficiente para fazer isso de forma intencional. Eu acho que é um cacuete. O professor Olavo de Carvalho falava muito disso, que muitas das coisas são absorvidas como cacuetes, não é isso? E por aqui vamos continuar. De fake news. Pois muito bem, o Congresso engavetou por muitos motivos, inclusive pela pressão das Big Techs. A... O Congresso não engavetou. O projeto está como tantos outros projetos pendente para ser votado pelo Congresso. E por que que ele está pendente para ser votado pelo Congresso? Porque o presidente da Câmara, Arthur Lira, percebeu que não havia quórum para aprovação, que o projeto seria rejeitado. Então, o presidente Arthur Lira mantém esse projeto ali, sempre ameaçando os parlamentares. Eu digo isso para vocês porque eu converso com muitos parlamentares. Sempre ameaçando os parlamentares brasileiros, ela está se referindo ao 2630 aqui no caso, sempre ameaçando os parlamentares brasileiros de que, caso eles façam alguma coisa, ele vai botar o 2630 para votar. E por que, que ele, essa é uma ameaça tão relevante? Porque este projeto é simplesmente o um projeto que decreta a morte da, das redes sociais no Brasil. A gente contou aqui ontem que o TSE faria essa regulamentação. Ela disse antes que o TSE, alguém deve ter dito do TSE, eu fico feliz que ainda o jornalista ainda possa noticiar informações privilegiadas porque no meu caso, não, aparentemente, eu não poderia. E ela está lá, com apenas duas palavrinhas diferentes, ipsis litteris o que o TSE, o que o ministro Alexandre de Moraes entregou ao Congresso e que o Congresso não conseguiu fazer. Reparem o que ela está falando. Olha a gravidade do que essa moça está dizendo, com esse sorriso no rosto. Reparem o que ela está dizendo, e, e é por isso que eu peguei um trecho da imprensa aqui, porque eu faço questão de mostrar a imprensa serviçal, ela está com um sorriso no rosto dizendo o seguinte o que o Alexandre Moraes não conseguiu fazer pelo congresso que é a via da democracia ele mudou duas palavrinhas e transformou praticamente num decreto do Tribunal Superior Eleitoral Ipsis Literis foi aprovado literis. ontem pelo TSE com a diferença de duas palavrinhas Período eleitoral. E... Período eleitoral, lembrando, lembrando, vamos ter que voltar no tempo, vamos a Carmen Lúcia, que disse que a suspensão que estava acontecendo naquele momento do Brasil dos direitos que permitia ao TSE de ofício sem provocação, lembrando, o Poder Judiciário só pode agir se for provocado. O TSE sem provocação poderia determinar o bloqueio e derrubada de redes sociais. A Carmen Lúcia disse que era só um pouquinho. Roberto Jefferson disse como é que essas moças que reagem a esse tipo de coisa daquela maneira uh, podem ser consideradas. Acabou preso por conta de um vídeo que fez. Mas a verdade é que a suspensão não foi só por um pouquinho. Ora, a suspensão derrubada das minhas redes sociais aconteceu após a eleição. Todo mundo esperava que aquelas medidas fossem ser autorizadas apenas durante aquela janela do período eleitoral. Só que não há definição do que é período eleitoral. Imaginava-se que fosse desde que começam as eleições com candidatos até o fim do processo eleitoral, mas perdurou muito mais, muito depois. Aí passaram a dizer que seria até a diplomação, mas mesmo depois da diplomação, as redes sociais, minhas do Fiusa, do Constantino e de tantos outros, continuaram derrubadas. Porque todo período é período eleitoral. Então, na prática, o que o TSE fez foi transformar numa lei constante, sem o Congresso Brasileiro, em lei. O nome disso é ativismo judicial legislar. E o ministro, ao fazer, ao propor essa alteração que foi acatada no trabalho da relatora Carmen Lúcia, aprovado por todo o TSE... A mesma Carmen exatamente Lúcia, isso, aprovado Milani. por todo então, o TSE... Eleição, se todo o não Portanto, se trata só de eleição, se trata de todo o período eleitoral. Não se trata só de eleição, se trata de todo o período eleitoral. Portanto, já agora a gente está nos extertores de fevereiro, você já vai ter de ter de observar as novas regras e essas pessoas... Você está em fevereiro... No período eleitoral, apesar de nenhum. ninguém ser considerado candidato e ninguém poder fazer campanha. Mais do que isso, é proibido campanha eleitoral antecipada. podem ser responsabilizadas. Muito rapidamente, se eu tiver tempo, o Gasperoni me sinaliza aqui. Você tem tempo, fica tranquilo. Eu quero trazer o trecho que foi na íntegra é, utilizado pelo TSE e este gosto. deixado ali nas gavetas do Congresso por pressão. Tanto. Tesse deixado nas gavetas do TSE por pressão Tanto da extrema-direita como das Big Techs Os... tanto da extrema-direita quanto das Big Tech pauta interessante onde a extrema-direita e as Big Tech estão abraçadas juntas porque não há nenhuma hora inimigo da direita não digo nem da extrema-direita do que as próprias Big tech Ora, redes como o Rumble e o Locals, que hoje são proibidas de serem acessadas no Brasil pelo judiciário brasileiro, foram criadas justamente porque YouTube, etc, etc, e Google, é, Meta e por aí vai, são, como todos nós sabemos, quintal da esquerda. Ora, o coronel o canal do Coronel Gerson Gomes foi retirado do ar na semana retrasada não pelo TSE ou pelo STF, mas pelo Google. Então não há extrema direita. Extrema direita. Agora você ser de direita é ser extrema-direita. Ou mesmo, no caso, você ser contra a possibilidade do governo censurar as pessoas e decidir qual o conteúdo que é verdadeiro, falso, que pode ser visto não pode ser visto. Se você for contra o judiciário ter esse poder, você se torna automaticamente extrema-direita. E é por isso que um contingente de milhões. Ou um milhão, ou centenas de milhares de pessoas, foram Avenidas Paulistas. A Avenida Paulista, como diz o Lula, são centenas de milhares ou milhões de pessoas de extrema direita. Porque ser extrema-direita passou a ser simplesmente o fato de você defender a liberdade de expressão, que é algo que tinha que se, form se formado como um consenso no Ocidente. Como, aliás, a gente bem disse ontem na entrevista com o Fernão Lara Mesquita, não perco essa entrevista que foi feita ontem. Provedores. De aplicação, ou seja, olá, redes sociais, olá, provedores serão solidariamente responsáveis. Ou seja, os provedores de internet serão responsabilizados civil e administrativamente. Civil e administrativamente. Seja... Viu o pessoal do Google? Viu o pessoal da Meta? Minha mamãe me ensinou: quem muito se abaixa, o aparece. Vocês se abaixaram tanto, assinaram termo de ajuste de conduta, foram lá, se curvaram tanto ao Tribunal Superior Eleitoral, que vocês, nas pessoas físicas e nas pessoas jurídicas, agora estão sendo emparedados com arma na cabeça. Claro que a ditadura ia voltar para morder vocês. Muito bem. Sabe, quanto que o Google re... sabe, sabe quando que o Google recorreu a respeito da remoção do meu canal do YouTube? Nunca! Nunca! Vocês não têm ideia do poder que vocês têm. Se o Google tomar a mesma atitude que tomaram o Locals e o Rumble, composto por pessoas íntegras, e falar: olha, nós somos uma empresa. Multibilionária. O Brasil é um mercado importante, mas não tão importante assim. Caso vocês resolvam aprovar esse absurdo à margem do Congresso de vocês, nós preferimos encerrar as operações no Brasil. Quantos dias o Brasil funcionaria sem o Google? Quantos dias até o sistema mesmo derrubar o próprio Alexandre? É uma decisão corporativa. Mas, óbvio, exige a tal da coragem, que eu mencionei agora há pouco. Nem mesmo o Elon Musk, grande defensor da liberdade, teve até hoje coragem de dar um ai sobre o Brasil. Quem sabe, vendo a entrevista que vai, deve sair hoje ou amanhã no Tucker Carlson, com, comigo, inclusive, e um outro convidado que vai ser anunciado, quem sabe o Elon Musk se sensibilize um pouco seja processinho quando processinho. não promoverem a indisponibilização imediata imediata de conteúdos imediata. e contas durante o período eleitoral nos seguintes casos seguintes casos condutas. vamos prestar atenção nos casos condutas, informações e atos antidemocráticos condutas e atos antidemocráticos o que diabos é isso ora você não pode ter aplicação legal de nada que não tenha definição legal e nós já deixou já está claro que críticas ao poder judiciário por exemplo este poder judiciário que legisla dando a volta em torno do congresso são considerados atos e, e condutas antidemocráticas isso gente só ter democracia no nome tem um monte de república democrática pelo mundo que isso aqui é ditadura elas restringem conteúdo justamente porque dizem que é uma propaganda contra as instituições do país, etc, etc. Os cubanos fazem isso o tempo inteiro. Divulgação ou compartilhamento de fatos sabidamente inverídicos Sabidamente inverídicos, sabidamente, sabidamente por quem? De sabidamente inverídicos por e quem? De violência ou incitação à violência contra a integridade de servidores da justiça incitação à violência ou contra a integridade é óbvio que isso deve ser proibido mas isso já está previsto na lei. o Marco civil da internet já prevê isso não tem necessidade de uma legislação eleitoral. eleitoral, Ministério Público Eleitoral ou a infraestrutura do Poder Judiciário ah. de comportamento ou discurso de ódio, inclusive comportamento de... ou discurso de ódio. O que significa comportamento ou discurso de ódio? O que significa comportamento ou discurso de ódio? Se houver uma definição legal, a comportamento ou discurso de ódio quando alguém fala o que eu não quero ouvir. Ah, entendi. Promoção de racismo, homofobia, ideologia nazista, fascista ou... Quantas pessoas vocês viram em algum processo eleitoral defendendo racismo, fascismo, homofobia, ideologia nazista? Simplesmente não existe. Não há. Se houver, são uma ou duas ou três pessoas isoladas. Que óbvio. Volto a dizer, o Marco Civil da internet já prevê a remoção desse tipo de conteúdo desde que seja solicitado ou seja a justiça age de forma provocada e haja remoção do conteúdo não precisa de resolução do TSE contra uma pessoa ou... mas na lei não tem negócio de discurso de ódio informações sabidamente falsas anti comportamentos antidemocráticos um grupo mediante preconceito de raça, cor, origem, sexo, idade, Alguém quaisquer outras formas de discriminação, discriminação, de divulgação ou compartilhamento de conteúdo fabricado ou manipulado, de parcial conteúdo. ou integralmente, por meio das tecnologias digitais, incluindo inteligência artificial. É O, o, o fetiche do Alexandre tem sido com inteligência artificial. Realmente, eu estou com ele no, no sentido de que é absolutamente assustador. Mas quando... Quando nós assistimos alguém que dá a volta no congresso, é exatamente o que eu quero dizer com juristocracia. O que é juristocracia? É quando você transfere o poder da do demos, do povo, né, kratos, poder demos, população. Então você transfere o poder da democracia para a juristo, ou seja, o poder judiciário, os juristas, o aparato burocrático não eleito. E, e para que serve o Congresso? Aula básica de democracia e república. O Congresso serve para discutir em nome da sociedade aquilo que a sociedade inteira não pode discutir. Por isso ele vai para o parlamento. Aqueles que parlam, aqueles que falam, eles vão lá, discutem os temas. Nossos representantes, nós escolhemos delegados ou deputados a quem aquele, a quem aqueles nós concedemos. A, a nossa representação aqui nos Estados Unidos o nome é representante, representative, não é? Os congressistas que são chamados de representantes para que eles façam uma discussão e cheguem ou não em um consenso. Eles cheguem ou não em um consenso. No caso deste projeto que foi entregue de forma muito estranha. Por um ministro do Supremo Tribunal Federal, o nosso parlamento, que representa a nossa sociedade, não chegou a um consenso a respeito desse tema. Por isso o projeto não foi votado. Ainda assim, o sistema idealizado pelos pais fundadores americanos e copiado, em parte, pelo Brasil, também tem seus freios e contrapesos. Quais são esses freios e contrapesos? Ora, o presidente da República tem que sancionar um projeto de lei. É uma forma do executivo exercer um contrapeso ao judiciário. Ora, existe também o instituto da revisão judiciária para caso uma lei, mesmo tendo sido votada pelas duas casas do Congresso e a, sancionada pelo presidente, caso essa lei viole algum dispositivo constitucional, e isso deveria ser explícito, o poder judiciário pode dizer, olha, Congresso, essa lei olha presidente essa lei não essa lei é inconstitucional, não pode violar valer porque ela viola princípios constitucionais Então você tem todo um processo moroso com freios e contrapesos quando este processo não funciona ele acaba sendo sob ah, uma resposta entusiasmada da imprensa representada aqui na figura dessa moça ele acaba sendo transferido para o poder do judiciário. Então quem votaram, quem votou nesse projeto para fazer valer com a mesma força de lei? Alexandre de Moraes, sei lá quem, Carmen Lúcia, um monte de cara que você não elegeu, um monte de cara que não te representa. Então o poder foi transferido do povo. Simplesmente para o Poder Judiciário. E não só para o Poder Judiciário, para um para-tribunal do Poder Judiciário, que sequer está sujeito à própria revisão judicial, porque ele é a autoridade máxima em termos de legislação eleitoral. E aí, se eu critico isso, é discurso contra a democracia. Ora, isso é a subversão completa da democracia. Isso é a implementação de uma ditadura juristocrata. E eu tenho que dizer isso no ar, não adianta, eu não vou falar isso, eu vou fingir que isso não está acontecendo. Então agora é pressão da extrema-direita, qualquer um que evite esse tipo de coisa passa a ser chamado de extrema-direita, de antidemocrático, de discurso de ódio. Ora, o meu discurso é o discurso do amor, queridos. O amor é devolver o poder ao parlamento, como foi idealizado pelas pessoas que inventaram esse negócio de república democrática. Agora, você imagina, se você é um bilionário globalista e você quer mudar alguma coisa, como por exemplo aprovar o aborto ou ou criar um discurso monolítico na internet sem oposição, o que, que é mais fácil? Fazer o processo moroso do Congresso, tem o Lira, o Lira tem que conversar com os presidentes de partido, os líderes, as bases, ano de eleição, então, é, pô, está todo mundo preocupado na eleição municipal, então ele tem que pensar como que a população vai reagir àquele negócio. Aí você tem os senadores que estão todos com o, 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 o... na mão por conta da eleição daqui a pouco, que vai mudar dois terços do Senado, aí tem que mandar, bom, eles têm o presidente, mas pode ter alguma... Olha esse inferno. Imagina. Imagina, basta o Alexandre propor dentro do tribunal, onde ele manda, e ele mostrou no vídeo anterior lá no outro tribunal como ele manda mais que o presidente, onde ele manda que vai ser aprovado. E ai daquele que falar algum ai na Avenida Paulista contra esse tipo de coisa, vai preso. O jornalista que falar contra esse tipo de coisa vai preso. Se estiver nos Estados Unidos, vai ter passaporte cancelado, vai ter remoção de rede social. Não dá, não dá para aceitar esse tipo de coisa. Vocês me desculpem. Eu morro antes de chamar esse troço de democracia. Eu morro antes de chamar esse troço de democracia. Eu sou um cara extremamente preocupado com questão de fake news. Porque existe. Existe fake news. Eu olho o WhatsApp do meu pai e falo assim: Meu Deus, quem faz essas coisas? Quem é que. O notícia, senador americano já pousou, vem os canais de direita com milhões de acessos. Que os caras. Direita, né? Vou chamar aqui de direita. Um, um bando de mentiroso. Eu já tive, já falei, já contei para vocês no ar que tem influenciadores que propagam notícia falsa e eu pergunto, mas pô, você sabe que isso é mentira? E o cara fala. Ora. Eu sei que ah, não tem problema ser é mentira, isso é para agitar o povo. O quanto que eu briguei no ano retrasado com os TikTok, com o Vem aí, com o Espera, Xadês 4D, Bolsonaro vai voltar, quanto o Lula é um sósio, o quanto que eu não briguei com essas pessoas. Mas o remédio para fake news é real news. Se a imprensa estivesse disposta a fazer jornalismo e não a aplaudir esse tipo de coisa que vocês acabaram de ver agora. Essas notícias não sobreviveriam. Quando o Alexandre vai e derruba fontes confiáveis de notícia, e ninguém nunca apoiou, apontou uma notícia falsa que eu tenha dado, pelo contrário, eu estou sendo perseguido agora por ter dado notícias verdadeiras no ano passado, ano retrasado, sobre os militares brasileiros, a contragosto do meu público, porque entendia que era dever informar o que estava acontecendo. Se a imprensa fizesse isso, se a imprensa não fosse composta de Daniela de Limas e, e outros iguais, é, possuídos pelo demônio ideológico, as pessoas não precisariam acreditar em mensagens de WhatsApp. Elas recebem esse tipo de coisa, e há um processo que é um processo de amadurecimento das pessoas, de selecionarem as fontes, quais são boas, quais não são boas. Elas teriam isso da própria imprensa. Ora, eles já gozam de todos os meios. Eles já gozam de todos os meios. Nós estamos nesse momento com pouco mais de 11 mil pessoas nos assistindo quase 12, somando as múltiplas plataformas. A Jovem Pan, nesse momento, está com 9.700. A CN Brasil está com 12. A gente vai passar a CNN Brasil. Estou falando do YouTube. A gente vai passar a CNN Brasil daqui a pouco e vamos, vamos ser líder de audiência. Você precisa curtir o vídeo para isso acontecer. Mas nós vamos passar de novo, mais um dia, mais um programa a ser líder de audiência. E vocês não acham que isso é frustrante para esses caras? quanto Se eu dispusesse dos meios que eles dispõem, não haveria competição. Quantas pessoas vocês acham que estariam assistindo o Paulo Figueiredo de shows caso ele estivesse na grade da Jovem Pan? É um programa que só tem duas vezes por semana, às três horas da tarde, que é um horário ingrato, e ainda assim nós temos passado de centenas de milhares de visualizações, canais de cortes de terceiros. Tem um canal agora, o Olavo é do Carvalho, que não é meu, as pessoas acham que é meu, não é meu, não conheço o dono, ele inclusive ganha dinheiro às minhas custas, mas tá tudo certo, vai lá. Isso é a falência do jornalismo. Caso. A mídia voltasse a fazer jornalismo, como a Jovem Pan fez durante algum tempo, eles estariam prosperando, as, as fake news desapareceriam. E nós vamos falar um pouco sobre a visão do Alexandre sobre como combater fake news. Mas antes, eu tenho que dar um aviso a vocês. Eu tenho que dar um aviso a vocês. Este projeto, estas ações do Alexandre só são possíveis por sua culpa, sua, de você que está assistindo. fala, Paulo, você está culpando a sua audiência? Eu falo, estou culpando ao povo brasileiro, as pessoas que não baixaram ainda um VPN. Não há mais desculpa. Porque no momento em que o Alexandre, que todos os brasileiros tiverem VPN, ou metade dos brasileiros tiverem VPN, este poder do Alexandre e do Tribunal Superior Eleitoral ele desaparece porque o Alexandre só tem jurisdição no Brasil. Então quando ele derruba o Paulo Figueiredo ele derruba o Paulo Figueiredo no Brasil. Mas no exterior todas as pessoas estão assistindo o Paulo Figueiredo normal meu canal no Twitter eu tenho tido uma boa audiência. Você vê agora aqui nesse momento nós temos algumas centenas de pessoas mais do que muitos é, influenciadores por aí assistindo o Paulo Figueiredo show com VPN no meu canal original no, no Twitter então você tem que entender: este projeto, esta de declaração do Alexandre, é a institucionalização de algo que ele já vem fazendo há muito tempo. E que só vai ampliar. E que se você não tiver VPN, você está na intranet do Xandão. Você não está mais na internet. Você está assistindo aquilo que eles querem que você assista. E não tem desculpa. Eu digo a vocês: eu há muito tempo que faço propaganda de graça do Proton VPN. Porque é um VPN, ele vai mascarar de onde você está, ninguém vai saber onde você está, ninguém vai saber o que você está achando. As pessoas estão aqui no chat dizendo: já baixei, já baixei, já baixei. Quase 3 mil pessoas já baixaram pelo link que eu recomendo. Tem um aplicativo na App Store, tem aplicativo na Google Play Store, tem aplicativo para Windows, tem aplicativo para Mac, tem aplicativo para tudo. Você vai apertar um botão pop, e a sua internet vai estar tá conectada. Tem um plano de 4,99 dólares por mês, ou 5,99 por mês se você fizer um plano de um ano. No plano. E você tem uma opção, tá aqui obter o Proton Free, obter o poto, Proton Free de graça. De graça. Eu não ganho nada se você baixar o Proton Free. Ganho um percentual se você baixar os outros próton. Mas não tem problema. O que, que eu ganho? Eu ganho o fato de que você está livre, de que você está fazendo a sua parte para retirar o poder do Alexandre. Vocês vão ver cada vez mais que eu cobre. A nossa população conscientize a nossa população para que ela assuma responsabilidades individuais. Uma das condições necessárias para o Brasil mudar é que você deixe de esperar a salvação de terceiros. Não espere o Alexandre desbloquear a minha rede. Desbloqueio você, a minha rede, através do Proton VPN. Pois bem, o link está aqui na descrição. Descrição do vídeo: só clicar, vai lá, baixa o Proton VPN e. Escolhe a versão grátis, a versão paga que é que eu uso, que eu acho boa pra caramba. Você vai precisar. Vamos falar aqui de mais um assunto, e eu tenho que falar sobre o Felipe Martins. Eu vou confidenciar um negócio para vocês aqui no ar. Eu sou meio inconfidente aqui no, é, no Paulo Figueiredo Show, como vocês já devem ter reparado. Então eu falo um monte de coisa que as pessoas às vezes não sabiam, não tinham ideia. Muita gente imagina que eu sou muito próximo do Felipe Martins e que ele era talvez uma das grandes fontes que eu tinha do que estava acontecendo dentro do palácio, etc, etc. E eu tenho que confessar um negócio para vocês. Eu sou zero próximo do Felipe Martins. Eu tive com o Felipe Martins uma vez na minha vida e acho que falei ao telefone com ele, sei lá, umas poucas vezes. Uma delas para ajudar a intermediar a entrevista do Tucker Carlson com o presidente Bolsonaro. Eu tinha até um certo receio do Felipe. Eu vou dizer para vocês porque eu tinha tantas fontes e tantos amigos dentro do governo Bolsonaro, que o Felipe, que era um cara que eu até conversava mais antes do Bolsonaro ser eleito, ele desapareceu. Não falava absolutamente nada comigo. Eu achava estranho. Nunca me ajudou em nada com nenhum contato internacional, embora o inverso fosse verdade. Nunca. Todo o contato que eu tentava com o jornalista aqui fora, nunca. Eu cheguei a pedir a ele, poxa, me dá o contato pessoal do Tucker, nunca me deu. Depois é que eu fui arrumar. Tentei a pedir para me apresentar para o pessoal do Daily Wire, onde o presidente Bolsonaro fez uma entrevista. Nunca. Então eu tinha um pouco de receio é, em relação ao Felipe Martins. No final do ano passado, do retrasado, perdão, onde estava acontecendo tudo aquilo dentro do palácio, eu recebi de múltiplas fontes. Felipe sequer atendia os meus telefonemas. No entanto, embora eu tivesse. Restrições, eu acho que é uma coisa da personalidade dele. Eu não posso me calar diante do absurdo que está acontecendo com o Felipe. Eu não posso me calar. Eu posso dizer a vocês: eu tive, vocês sabem disso, com o Tucker Carlson na semana passada. O Tucker Carlson perguntou do Felipe. Eu tive com o presidente Trump também na semana passada. O presidente Trump perguntou do Felipe. O Jason Miller perguntou do Felipe. Ele era um cara bem visto aqui dentro. E qual é a justificativa para a prisão dele? A de que ele poderia fugir para os Estados Unidos. E eu tenho que dizer para vocês, hoje é dia de coisas tóxicas, né? É, eu vou abrir aqui para vocês uma matéria do Estadão. Então eu tirei as crianças da sala. Mas pior do que isso. Eu vou abrir uma matéria do Marcelo Godoy. E vocês podem é, achar estranho, porque este Marcelo Godoy é o mesmo jornalista que age como uma espécie de assessor de imprensa do General Frajola, General Tomás, comandante do Exército, e já fez algumas matérias contra mim. Mas eu tenho que dizer que ele fez uma matéria que eu tenho que elogiar. Eu não sei qual foi a motivação, mas ele fez uma matéria de opinião no Estadão que eu vou colocar aqui na tela para vocês e que eu tenho que elogiar. Está aqui, ó, próprio Marcelo Godoy. Ele diz o seguinte: a prisão do bolsonarista que desafia o ministro Alexandre de Moraes. Se há erro no caso do Felipe Martins, ele deve ser solto. A polícia federal tem como saber se as provas apresentadas pela defesa são verdadeiras. A virtude e o direito eram para Cícero premissas. É, ele, você deveria. Lê Cícero com mais é, afinco, Marcelo Godoy, porque as coisas que você falou a meu respeito, Cícero reprovaria. O núcleo fundador do seu tratado sobre a República. Não é por outra razão, bababá, babá, babá, e aí ele fala aqui sobre Cícero. Não é esse o meu ponto. O ministro Alexandre de Moraes conhece bem essas páginas. Poucos em Brasília sabem como ele a importância da virtude para um homem público. Sua trajetória testemunha é isso. E aí vem a bajulação do Alexandre, que é exatamente o oposto do que eu acabei de fazer aqui. Né? Então. Eu acho que depois de tudo que eu disse aqui, qualquer um achar que a, a, a República do Cícero tem alguma coisa a ver com Alexandre de Moraes tá, só pode estar embriagado né? ou mal intencionado. Mas vamos aos fatos aqui. Na quinta-feira passada, a Polícia Federal recebeu das mãos dos advogados do advogado Felipe Martins, ex-assessor da presidência, uma série de documentos. São passagens aéreas em nome dele e da sua mulher, datadas de 31 de dezembro de 2020, do voo tal, tal, tal da Latam, que saiu de Brasília em direção a Curitiba. As poltronas 11E e 11F foram ocupadas, segundo defesa, pelo Martins e pela mulher. Comprovante de despacho de bagagem, oito bagagens, bem como e-mails da Companhia Aérea mostrando que o casal esteve no voo. Aliás, que as imagens das câmeras do aeroporto também podem confirmar. Eu sei que imagem de câmera de aeroporto não é uma coisa que o Alexandre gosta muito de publicar, mas. Estão lá, bem como o deslocamento dos telefones celulares do casal, segundo os dados da estação rádio base. Tem até, inclusive, um programa lá da Polícia Federal, o um negócio de First Smile né, que consegue verificar onde é que as pessoas estavam. Se os documentos fossem falsos, eles seriam facilmente verificados pela, pela Polícia Federal. O Martins teve a prisão preventiva decretada por Moraes porque a PF achou o seu nome em uma lista de passageiros que embarcou para a Flórida com o chefe Jair Bolsonaro em 29 de dezembro. Sem que houvesse registro da saída do assessor na Alfândega. Isso faria dele alguém que pudesse sair do Brasil sem precisar do passaporte com uma mágica. Daí, porque a entrega do documento não bastaria para impedir a sua fuga. Por isso que eles não aprenderam o passaporte, eles prenderam. Essa foi a justificativa. A exemplo que o Moraes fez com o Braga Neto ou com o próprio Alexandre de Moraes. O problema é que os dados da defesa, em tese, levantam uma dúvida razoável de que talvez o Felipe não tenha deixado o país. Informação que fundamentou a prisão. E se há erro, ele deve ser solto. Não há dúvida que bababá. É, é, e, e, enfim, tá aqui, ó. Sem o justo não há virtude. A mera consciência teórica dessa não basta, basta exercitá-la. É esse o desafio que se coloca diante do ministro Moraes. Se Martins cometeu o crime, que seja processado, mas segundo as leis aplicáveis a todos. Nem mais nem menos. Parabéns, Godoy! Estamos alinhados? É só o que eu defendo. Que todos aqueles que cometeram crimes, e não existe crime de fake news, não existe crime de discurso de ódio, não existe crime de discurso antidemocrático, não existe crime de opinião, todos estes sejam perseguidos à margem da lei. À margem, não. À letra da lei. Não à margem da lei. Estamos alinhadíssimos aqui. Só que não é isso que você defende de vez em quando. Mas tudo certo, se você viu a luz e encontrou Jesus, parabéns. Parabéns. E vocês... Eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar para vocês, porque eu fiz questão de atrás da fonte primária e tá aqui. A bagagem dos caras. A Anelise, que é a esposa do Felipe, e o Felipe Pereira, que é Felipe G. Martins Pereira o nome dele. O G eu nem sei do que que é, mas tá aqui. Bagagem adicional. O cara despachando bagagem adicional. Brasília, Curitiba. Tá aqui o voo. Código de reserva, tudo. Além do voo. Tá aqui: os caras mostraram fotos com o metadado do iPhone. Local, aqui, ó. Tá aqui o local. Caramba, aí. Com as datas. 14 de janeiro. Aqui, imagens. Fotos do cara. O cara foi fotografado com amigos. Tem amigos, tem testemunhas. O Felipe estava aqui, esteve aqui o tempo inteiro. Tem tem é, aqui tem coisa da, da Latam agradecendo pela viagem pedindo pro cara avaliar o voo você só recebe se você fez o voo tá aqui tudo as provas estão aqui e o que que tem a Polícia Federal eu vou além eu consegui aqui extraoficialmente o desenho do voo do presidente tá aqui as pessoas que estavam senhora Adriana a senhora Michele Coronel Soares, Tessa, Sargento Moisés, alguns desses presos. Sargento Cássio, a segurança do presidente, basicamente, ajudante de ordem e tal, e um ou dois assessores. E a poltrona 14, que é onde estaria o Felipe, vazia. Vazia. Agora, como é que começa essa fake news? A gente tem que voltar atrás, porque os termos estão quase íps líderes. Uh, na denúncia começa pelo que se chama de wrap-up smear, que é uma expressão, os alunos do meu curso Fim da América conhecem, onde algo é vazado na imprensa, isso que é da imprensa serve para uh, uma, uma ação detratora, de difamação é colocada na imprensa, a imprensa, a, a reportagem da imprensa é utilizada como base para uma ação jurídica, através do aparato estatal opressor. E aí a imprensa relata a ação policial como sendo verdadeira, e isso justifica a veracidade da uh, reportagem original. Então vocês reparam que é um ciclo de fake news difamatório. Por isso que chama wrap up, wrap up em inglês é embrulhar. E smear é a palavra que serve para esfregão, mas também serve para difamação. E de onde é que vem? Ora, vem lá do Jornal do Renan, do Metrópolis, o Guilherme Amado, que publicou em abril de 2023, com uma foto aqui, que segundo o documento que a coluna teve acesso, o governo dos Estados Unidos registrou a entrada de Martins no 30 de dezembro de 2022 em Orlando, capital da Flórida, onde Bolsonaro ficaria até março. Como que ele poderia estar em dois aviões ao mesmo tempo? E mais. Onde está este documento que a coluna do Guilherme Amado teve acesso? Ao qual a coluna do Guilherme Amado teve acesso? Onde a autoridade do governo dos Estados Unidos registra a entrada do Martins em 30 de dezembro? Eu vou dizer para vocês que qualquer um pode entrar na internet, se tiver o número do passaporte do Felipe, e tirar um I-94 dele, que registra todas as entradas dele. Assim como as minhas, as suas, todas são registradas. Você tira o um I-94 pela internet. Não tem um I-94 atrelado à acusação contra o Felipe. Não tem um. Então, assim, vocês me desculpem. Eu convidei, inclusive. Eu, eu, não, eu não, não sei se eu tenho aqui. Não cabe não, não também mostrar tudo. Mas tem prova de que o cara pediu iFood. iFood. O cara estava lá. Impossível. Só, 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 o Lu, só o Felipe Martins e o Padre Pio. Que estiveram em dois lugares ao mesmo tempo, tem que ser canonizado pela Igreja Católica. Felipe é católico. Então, desta fake news surge a ação da Polícia Federal. E eu digo a vocês que no programa de hoje eu convidei a defesa do Felipe Martins para vir aqui conceder uma entrevista, porque eu não estou aqui para defender o Felipe, não, eu estou aqui para defender o Estado de Direito. Prova negativa já não é pra existir, né? Porque cabe ao acusador fornecer as provas da acusação. Pro Paulo Figueiredo, prova que você não estuprou a Ana Hickman em 2007. Porra, não tem como provar, cacete, eu não, não sei. Mas eu não estuprei. Alguém tem que fazer uma uma denúncia dizendo olha tá aqui tem foto tem corpo dele tem isso são as provas o que a polícia federal tem o fato de que o nome dele esteve no planejamento da viagem para bolsonaro só que a vida acontece a sogra enche o saco da mulher o cara ia ter que ir sem a mulher pressentimento ruim babá não foram a princípio não foram ou pelo menos todas as provas negativas que eles apresentaram porque a Justiça brasileira virou o, você não tem que provar que é culpado né você não é inocente até que se prove o contrário você é culpado até que se prove o contrário e esse é o caso do Felipe Martins hoje ele é culpado até que alguém prove o contrário então ele que ele fez provou o contrário e a defesa está esperando para que ele que ele seja solto agora a pergunta é e se ele tivesse ido para os Estados Unidos? Qual o crime nisso? Qual o crime em estar nos Estados Unidos? Os Estados Unidos são um país que possui acordo de cooperação, vários acordos de cooperação internacional com, com o Brasil. Se você cometer um crime no Brasil, existe acordo de extradição. Aqui não é terra sem lei, não. Só tem um problema: o acordo de extradição deve ser cumprido conforme a lei quando você quer intimar alguém aqui, você tem que mandar carta rogatória, não manda whatsapp não manda um e-mail carta rogatória com informações sobre o processo, para que a pessoa possa saber do que ela é acusada só que esse processo ele só existe lá no gabinete do Alexandre e quando você pede acesso às provas e a defesa do Felipe pediu como todo mundo nos notos inquéritos do Alexandre vem sempre pedaços faltando então, da página 17, até a, da página 1 até a página 7, da página 12 até a 18, aí depois da página 35, e vem um monte de pedaço faltando. Isso você não pode fazer com alguém que está aqui fora. Mas o sujeito ter viajado para os Estados Unidos não é justificativa para ninguém decretar uma prisão preventiva. Ainda assim, ele provou que não viajou. Então vocês vejam a loucura que a gente está. O sujeito tem que provar que ele não cometeu o não-crime de viajar para os Estados Unidos. Ora, eu, eu sei que tem muita gente que não gosta do Felipe. Ele não é um cara querido em, em muitos meios. Mas não dá para defender esse tipo de coisa. Não dá. Se você aplaude esse tipo de coisa, você já morreu por dentro. A defesa espera, até graças à reportagem do Estadão, lá talvez, que o Alexandre reverta a prisão. Eu tenho minhas dúvidas, eu não sou otimista. Eu acho que a prisão do Felipe Martins é para forçar uma colaboração. Mais uma. Como fizeram com o Mauro Cid. Indo atrás da esposa. da esposa e do pai do cara. Eu acho que é isso que eles estão fazendo. A ameaça ao entorno, assim como fez a Lava Jato, é para arrumar delações para ir atrás do presidente Bolsonaro. Felipe tá preso num presídio de cela comum em condições deploráveis, bebendo a água absolutamente nojenta é, me falaram até que ele está sendo submetido a condições subhumanas porque parece que tem uma televisão que fica passando o globo o dia inteiro e eu acho que isso viola a convenção de Genebra e tudo mais você não pode submeter as pessoas à tortura é, mas tem é uma televisão que passa a globo o dia inteiro e parece que a única rádio que ele está ouvindo me contaram é a rádio CBN uma, coisa, uma situação é, dura, né? Mas dizem que tá se mantendo lá, forte e tudo mais, mas enfim. O que é absolutamente impressionante neste caso é que os advogados esperem que ele vá ser solto. Eu tenho minhas dúvidas, eu acho que será solto apenas quando fizer uma colaboração porque. É, é óbvio qualquer um que opera o direito, próprios agentes da polícia federal, os delegados da polícia federal que botaram isso no papel, que são tão cúmplices quanto o Alexandre, são lacaios, são agentes da Gestapo. Essas pessoas sabem disso. Elas arrumaram uma desculpa para prender alguém até que ele faça uma delação. E quem chama isso, quem critica isso, está supostamente criticando uh, o Estado democrático de direito. Quem critica a tortura psicológica Está criticando o Estado democrático de direito. Pois bem, vou falar com vocês sobre o vídeo. Vamos voltar para o Alexandre sobre o vídeo dele reagindo às manifestações. Mas antes, eu quero dar um recado para vocês, porque nós temos tido, tido aí muita gente preocupada em sair do Brasil. E a forma mais interessante de você fazer isso. É através de um investimento imobiliário. Você não precisa ser milionário para fazer um investimento imobiliário fora do Brasil, obter financiamento fora do Brasil. Você pode, com a partir de 175 mil reais, reais, não disse dólares, 175 mil reais, você pode dar entrada num imóvel aqui que vai começar a gerar renda para você em dólar. Se o dólar dispara, o que que acontece? Você tem uma renda em dólar. Então se você, se acontece alguma coisa com o Brasil, você pode comprar um imóvel aqui fora, você pode deixar sua casa alugada no Airbnb, a FAC, eles fazem assessoria imobiliária 360 graus. Então eles vão desde a obtenção do financiamento até o laudo com inspeção inspeção com laudo oficial e depois eles fazem a gestão da sua propriedade, põem para alugar, a Airbnb, etc, etc. Então, você tem hotel, apartamento, casa geminada, casa de single family, uma casa para você morar aqui se você quiser um dia, apartamentos para as pessoas que querem fazer investimentos imobiliários grandes, desenvolver incorporação aqui nos Estados Unidos, não sabem com quem fazer. Essas são as pessoas que eu recomendo, pessoas íntegras, cristãos, conservadores que eu conheço pessoalmente. Então, eu recomendo a gente já teve centenas e centenas de pessoas entrando em contato e o grau de satisfação é altíssimo. Eu recomendo a Fac. O link está aqui na descrição. É o seuimóvelnaflorida.com.br. Vamos agora a mais um vídeo do Alexandre de Moraes, porque o ministro, como um bom agente político que é, Reagiu às ruas. É, ele percebeu é, uma. uma... Olha, olha isso, só, só um, um superchat que mandaram aqui. Paulo, ontem o Capitão Assunção foi preso dentro da nossa igreja. Mais um que estava candidato e se, tor e, e se tornou uma ditadura, uma vítima da ditadura, que eu imagino que é o que ele tenha dito. É, eu não, não conheço a história, mas uh, estou pelo, pelo, dando aqui a notícia que foi dada no Superchat: pessoas presas dentro de igreja. A situação está escalando muito depressa. E ontem, o Alexandre, como bom agente político, que ele é, anteontem, ontem, ele reagiu às manifestações. O normal é um juiz, um ministro do Supremo Tribunal Federal, não reagir a manifestações políticas. Dentro da política. Você reage a manifestações políticas. Dentro do judiciário, você reage a petições, né? Você reage a petições. E o nosso homem mais importante do Brasil hoje não resistiu. E o que, que ele fez? Gente gigantesco de pessoas nas ruas. Nós não podemos nos enganar. Nós não podemos. Baixar a guarda. Ele pediu apoio. Ele disse que não poderiam baixar a guarda. Enquanto o presidente Bolsonaro pediu pacificação, o que eu já disse que foi um erro. Ora, eu não comentei aqui no último programa, mas pedi ajuda a Michel Temer, tá legítimo. Ouvir conselhos e recados de Michel Temer. Se não aprendeu essa lição em setembro de 2021, né? existe uma expressão que, em inglês que é assim. Fume once, shame on you. Fume twice, shame on me. Se você me engana uma vez, que vergonha é para você, né? a culpa é sua. Se você me engana duas vezes, a culpa é minha. E a gente vai falar mais sobre enganos do presidente Bolsonaro aqui. É, um muito grave. Mas, enquanto o presidente Bolsonaro pedia misericórdia, pedia pacificação, pedia anistia, o que o Alexandre pede? Não baixem a guarda. É, não podemos dar uma de bambã contra o popó, é? que durou 36 segundos. Ponto aqui para o ministro, foi engraçado. É... Realmente Pampa quanto popó foi fogo, mas o que ele está dizendo aqui é o seguinte: é... ele está dizendo que a luta precisa ser dura, precisa ser longa, que não dá para agora que eles conseguiram o que eles queriam voltar atrás. Não dá pra ter amistia agora, não dá pra arregar agora. É isso que ele tá dizendo. Essa é a resposta ao pedido que o presidente Bolsonaro fez nas ruas. É, nós temos que ficar. Alertas e fortalecer a democracia. Fortalecer a democracia, que é código para aumentar o aparato de repressão estatal. Fortalecer as instituições e regulamentar o que precisa ser regulamentado. Já falamos disso: regulamentar o que precisa ser regulamentado foi o que ele acabou de fazer com o decreto é, que censura as redes sociais por tempo indeterminado. Nós não podemos cair nesse discurso fácil de que regulamentar as redes sociais é ser contra a liberdade de expressão. Não, é um discurso realmente muito fácil, eu tenho muita facilidade de fazer esse discurso, porque é exatamente isso, quando você quer regulamentar o que as pessoas falam, você não está dizendo, ah, o provedor tem que ter isso, o provedor tem que ter aquilo. Você quer regulamentar a fala, o que pode ser dito? Isso é por definição ser contra a liberdade de expressão. E mais, as pessoas que você quer regulamentar são aquelas de um espectro político exclusivo. Ora, onde está a regulamentação contra o choquei, contra a mind hate, a milícia digital deles? Esse é um discurso realmente. É, eu tenho que concordar. Eu, eu vou concordar com muitas coisas aqui. Eu concordo, ministro. Esse é um discurso muito fácil de ser feito. Porque os discursos mais fáceis de serem feitos são aqueles que são baseados em verdade. O que deve ser extremamente difícil, e eu não sei como é que é, você consegue, Alexandre, é dizer que ao derrubar o perfil de um jornalista, você está defendendo a democracia. Esse é um discurso difícil. Deve ser, meu amigo, porra, deve ser sinistro. Em bom carioaque. Isso é um discurso mentiroso que pre... Mas onde está a mentira? Apoie, aponte uma mentira. Vocês não conseguiram apontar uma mentira, por exemplo, ao que, do que o, Silas, que o Silas Malafaia teria dito na Avenida Paulista. Uma. Como isso é um discurso mentiroso? Eu me disponho, eu me disponho a debater com qualquer pessoa relevante sobre o tema da censura na internet. Qualquer um, qualquer tem que ser alguém relevante. Vai botar para debater com um, porra, o bêbado na rua, que talvez tenha argumentos melhores do que esses aqui proferidos, mas ainda assim, eu provo que o que eu estou falando é verdade, porque eu amo a verdade. A verdade é Jesus. Ele diz, eu sou o caminho, a verdade e é a vida. Então a verdade é Jesus. É o Logos. É o Verbo. O pai da mentira é outro. O discurso mentiroso. O pai da mentira é outro. A quem as pessoas que estão nas ruas adoram? Ao Logos, a verdade? Ou a mentira, ao pai da mentira? Onde é que tem denúncia de satanismo? E outras religiões aqui que. Com práticas duvidosas que eu não vou citar aqui para não, não melindrar ninguém. Tem dois lados, cara. O lado da verdade e o lado da mentira estão bem definidos. Essa é uma questão, sim, espiritual. Pretende propagar e continuar propagando o discurso de ódio. Que é a que é lavagem de cerebral ódio? que é feita La... em milhões e milhões de pessoas. Olha aqui, lavagem cerebral que é feita em milhões e milhões de pessoas. Isso é uma forma de chamar vocês de gado. É uma forma de chamar vocês de burros. Ora, vocês não podem ter acesso à verdade, porque vocês são burros demais. O TSE chegou, no ano passado, no retrasado, a, a retirar reportagens que, apesar de verdadeiras, dos fatos verídicos, levavam o público a conclusões equivocadas, tipo Lula, PCC, FARC, é, Ortega e etc. Eu brinco sempre, ele uma brinca. ele, ele é zoeiro, eu, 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 eu tenho esse, eu gosto dessa coisa. O Alexandre tem algumas características que eu gosto. É, uma delas é que ele é muito corajoso, forte, parece que malha, porra, faz, sei lá, boxe tailandês, não sei, é, é, Muay Thai, mas porra, é, e a outra é que ele é zoeiro, eu, eu acho isso legal. É para mim bastaria um artigo. É lei... agora onde a gente vai concordar. É. O que não pode no mundo real, não pode no mundo virtual. Fechado. Tamo junto. Fechado. Manda esse projeto para o Congresso, por, eu vou fazer campanha todos os dias. O que não pode. Mas é que já tem um negócio de marco civil na internet que diz mais ou menos isso, né? Mas eu topo esse artigo. Regulação das redes sociais, artigo 1. O que não pode no mundo real, não pode no mundo virtual. Porra, maravilha. Você pode subir um caixote na Cinelândia, no Rio de Janeiro, e dizer: Porra, Alexandre de Moraes é um ditador, Alexandre de Moraes é um fascino, as urnas eletrônicas foram, é, sei lá o que, eu não vou ficar falando aqui. Você pode dizer isso? Pode. Pode. Se você cometer uma calúnia, uma injúria, uma difamação. Você é processado na justiça comum, você apresenta suas provas, se defende, etc, etc. Porra, Alexandre, estamos juntos, chegamos a um acordo. Eu tinha certeza que esse dia chegaria. As pessoas queriam a sua cabeça, eu falava: não, o Alexandre vai recuperar o bom senso. Eu sou um otimista. Esse artigo é o artigo perfeito. Ora, vamos para o mundo real. No mundo real, o Supremo Tribunal Federal pode determinar, caso eu publique um livro. Com uma tese, o Supremo Tribunal Federal pode determinar que queimem os meus livros? Só o Supremo Tribunal Federal do Hitler podia isso. Né? Tem uns momentos bacanas aí que as pessoas queimaram livros. O pessoal acusa até a Igreja Católica disso. Eu acho essa acusação um pouco exagerada. Mas já teve muitos momentos onde livros foram queimados. Mas não pode, não é isso? Porque eu tenho o direito de publicar o que eu quiser. E aí. Se for falso, calúnia, injúria de difamação. Isso, o mundo real, igual no mundo virtual. Por que, que no mundo virtual você pode derrubar a jornada? Você pode impedir um jornalista de publicar um livro? Se eu quiser amanhã fechar um contrato com a Record, Record sei lá, não sei qual é o nome da a editora, acho que é Record. E ela quiser publicar um livro do Paulo Figueiredo. Você pode me impedir preventivamente de publicar qualquer livro? Não. Mas por que você pode publicar, impedir minhas redes sociais de publicarem coisa? Por que o monarca não pode fazer podcast? O mundo real. O seu artigo, a sua lei é igual a minha. O que vale no mundo virtual vale no mundo real. Simples. Simples. Nem mais. Nem mais. Nem menos. Nem menos. Tamo o junto. Porque as mídias tradicionais não podem. E são responsabilizadas se fizerem, também não podem no mundo virtual. E o mundo. Mas tá tudo certo. Até aí, tá tudo certo. Embora indivíduos e imprensa não sejam a mesma coisa, gozem de benefícios, inclusive, de legislação diferente. Mas tá tudo certo, estamos junto. Não só o Brasil está percebendo isso. Ele fala: não só o Brasil está percebendo isso. E aqui, num outro trecho. Que não está nesse vídeo, ele fala que o mundo inteiro está vindo copiar o Brasil. Eu, eu, eu tenho, está indo, né? No, no caso, eu não estou no Brasil, copiar o Brasil. Pô, vocês têm, é, é, Deve estar tá acontecendo mesmo. Xi Jinping, Cuba, Venezuela, porque eu digo, eu encontrei, eu vou dar exemplos. A banição de perfis de rede social do Alexandre só tem paralelos na China e na Coreia do Norte. Não há um outro país em que isso tenha acontecido. Zero. Eu vou dizer para vocês: a gente tem muito medo que às vezes a gente fique igual a Venezuela. Né? Eu digo a vocês: os opositores do Maduro estão tweetando normalmente. O país que está se aproximando mais ao que o Brasil tem feito, e há movimentos. Leiam a declaração de Westminster, até que a nossa querida Ana Paula Henkel é signatária. Um evento lá feito em Westminster em, em Londres há, há ameaças à, à, à liberdade de expressão no mundo inteiro, a Alemanha criou legislações duras, a Europa criou legislações duras, etc, etc. aqui nos Estados Unidos tem persistido mas por que que o mundo inteiro está indo atrás do Alexandre? isso é verdade isso é verdade o mundo inteiro ditatorial está querendo descobrir como ele conseguiu fazer para silenciar os seus opositores. Quando a gente está falando do mundo inteiro, a gente não está falando dos países que são chamados de um mundo livre. Não está falando dos defensores da liberdade. E vamos falar mais sobre liberdade em breve. Vamos ouvir mais, o Alexandre. Como aqui, tá? corroer a democracia? Outro, outro por um discurso tradicional de golpe de acabar com a democracia. Não espera aí, tem que, tem que decidir. Alexandre tá falando assim: como destruir a democracia sem o discurso de golpe? e Acabar com a democracia. Você não diz que uma das acusações, inclusive, acho que contra mim eu não sei porque até hoje não sei que eu sou acusado, mas eu, eu ouço aí as pessoas pelas reportagens na internet. Dizerem que o meu discurso é um discurso antidemocrático, embora eu sempre tenha defendido a democracia e seja contra o golpe. Agora, mesmo que eu seja defendo a democracia, na verdade, bem mais do que você, eu sou. Não está bom eu tô atacando a democracia também? Como é que faz isso? Você tem que decidir. Vamos dizer que a democracia está falida, está desvirtuada, ninguém ninguém disse não isso. representa mais os anseios populares. Não, mas não é que não representa democracia, não representa os anseios populares, é que é o seguinte: quando vocês, meia dúzia de burocratas não eleitos, dão a volta no Congresso para aprovar uma lei de censura para impedir uma parcela da população que é pelo menos metade do país de falar, isso não representa os, os anseios populares. Não há democracia. Isso não representa os anseios populares por definição, porque vocês não foram colocados lá por pelo povo. E pelo Demos. Não é que a democracia tem um problema. A democracia estava funcionando muito bem até vocês chegarem. Inclusive com a vitória do Lula. Eu não tenho problema nenhum. O Lula, se o Lula tiver sido eleito de forma justa e honesta, o que eu não acredito que tenha acontecido, não estou nem falando de fraude, estou falando da condução do processo eleitoral. Fraude é um outro assunto. Se o Lula, não tiver, se o Lula tiver sido eleito de forma honesta, como foi ao que tudo me indica em 2002 eu passo a fazer oposição ao governo não tem problema, eu vivo bem com isso olha, eu estou vivendo aqui nos Estados Unidos de Joe Biden criticando o governo Biden, está tudo certo mesmo com todos os problemas da eleição americana isso é normal o que não é normal é um grupo de burocratas decidir o que eu posso falar isso não representa os anseios populares nós, salvadores da pátria, vamos precisar substituir não por isso. Ninguém quer motivos. substituir. A... Ninguém quer substituir. Não tem salvador da pátria que queira substituir. O que a gente quer é que o voto substitua. A palavra liberdade é a mais utilizada pelos extremistas. <laughs> isso é uma coisa de maluco! Isso é coisa de doido! A palavra liberdade virou palavra de extremista! Olha o mundo louco que a gente está vivendo! A palavra liberdade virou jargão de extremista! Liberdade! Você poder dizer o que você quiser, manifestar o que você quiser, isso virou extremismo. Porra, então eu sou extremista louco! E aí, se começou a produção, uma produção financiada com vídeos, vídeos bem feitos. Vídeos bem feitos. Seja, olha, uma produção financiada com vídeos bem feitos. Realmente. Modéstia à parte aqui, Alexandre. É, pô, meu estúdio é bonito, minha câmera é boa, meu, meu programa é, é bacana. Eu até preciso de mais verba para ter produção. Mas realmente, aqui é muito, tudo muito bem feito. Porque, ao contrário do Bolsonaro, eu tenho um carinho muito grande pela estética. Eu gosto da estética, eu acho importante ter as coisas bem feitas. Toda uma tecnologia para tecnologia confundir a população. Confundir. Temos... Vocês são muito burros. E se vocês, eu sou tão. F... Desculpa o termo aqui, eu sou tão foda que eu consigo confundir milhares de brasileiros. Eu sou muito sinistro. É, é, em carioquês é pica das galáxias. Se o Alexandre não me censurar, eu vou confundir milhões de brasileiros. Vocês são muito burros. Vocês não conseguem ouvir o Paulo Figueiredo, que é tão articulado, maravilhoso, que com a palavra liberdade ele consegue confundir vocês. Pô, eu devo ser muito sinistro. Pô. Que ficar alertas e fortalecer a democracia. Fortalecer a democracia. Fortalecer as instituições. As, e as instituições, que ele repete sempre, é fortalecer o aparato de repressão estatal. E regulamentar o que precisa ser regulamentado. E de novo, a palavra regulamentação. É isso. Nós vivemos no mundo onde a liberdade é uma palavra de extremistas, onde vocês têm que tomar muito cuidado para não serem confundidos e onde existe uma gente muito bem financiada. Defendendo esse tipo de coisa. E que ele precisa regular para fortalecer as instituições. Não, não tem como alguém defender isso em, em sã consciência. Vocês me desculpem, mas não tem como alguém defender isso em sã consciência. E o que, que acontece? Nesse momento, a Jovem Pan 9.600, a CNN 11.300. Nós aqui, 12.400 e qualquer coisa. De novo, programa líder de audiência, graças a vocês. O Alexandre tem a retaguarda dele, mas eu tenho a minha retaguarda. A minha retaguarda são quem? São vocês. E tem duas formas de você apoiar o meu programa e o meu trabalho. Você tem, nesse momento, você pode entrar no link aqui na descrição e você pode ser simplesmente meu apoiador. Você vai ser meu apoiador, você vai ter acesso a artigos exclusivos, lives e trechos lives exclusivos. Eu estou reconstruindo tudo aí, depois que o Alexandre é, conseguiu derrubar o Locals no Brasil. É, você vai ter desconto nos meus cursos e com o cupom de desconto que está aqui na descrição, você vai me contribuir com um pouco mais de 5 dólares por mês e vai cancelar no momento que quiser. É um valor de contribuição que é, praticamente qualquer um, a não ser que esteja passando necessidade, consegue pagar. Né? Menos que um lanche no McDonald's. É, uma, é, um, é um valor barato para que todas as pessoas possam é, contribuir, você que assiste o programa, você que acha que eu devo continuar falando você que aprecia que eu vá no Tucker Carlson que eu fale com o Trump, que eu vá no congresso, que eu faça tudo que faço, que eu faça o programa etc, etc, e você também vai ganhar acesso, ao meu site deve ao ar, meu novo site semana que vem, você vai ganhar acesso a ele é, com artigos exclusivos e enfim, muito conteúdo exclusivo, mas há ainda também o Patrono Gold o Patrono Gold você ganha acesso a tudo isso, mas você também ganha o meu curso A Morte do Jornalismo. E você tem acesso a um grupo de WhatsApp exclusivo para patronos. O grupo WhatsApp é onde eu estou, com o meu celular, a gente está lá, a pessoa me manda a pauta, coisa que eu vou usar aqui no programa, etc. Eu mando coisas que eu não mando publicamente. É um grupo aqui de elite fechado. Essas pessoas também têm uma reunião de Zoom mensal comigo. A gente vai fazer aí no mês que vem a primeira reunião mensal. é uma reunião mesmo: você fala, eu falo, é um bate-papo. Entre nós não é registrado, não é fechado, etc. O que é registrado é uma carta de agradecimento que eu vou fazer para os meus apoiadores ao final desse mês. E você tem duas formas. Esse é um, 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 uma, um, um apoio mais robusto. Eu quero ter uma rede grande de pessoas que estão numa situação um pouco mais privilegiada financeiramente me apoiando, é, porque eu fico menos vulnerável a bloqueios, etc, etc. Então, é, são 49,99 dólares por mês. Então, por favor, só faça isso se você está em condições. Ou 499 dólares anuais. Isso é para as pessoas que estão viajando, comprando tênis caro, tem um carro, não sei o que, que podem dispor desse valor e, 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 e fazer o que enfim garantir que eu continue falando né? o meu site está indo para o ar o site novo está indo para o ar na semana que vem vocês já podem é, começar a ver aqui como é que ele vai ficar está muito parecido com o site do DailyWire então você tem vai ter uma área de membros é, artigos exclusivos todos os meus vídeos estão lá o Paulo Figueiredo Show o Paulo Figueiredo Show todos aqui os vídeos estão lá e tá aí é isso aqueles que querem me apoiar o link tá aqui na descrição uh, www.paulofigueiredoshow.com/apoie e eu agradeço imensamente vamos falar de novo aqui mais do chandão uh, porque eu, essa notícia é muito interessante eu vou fazer o seguinte eu vou ler a notícia aqui na tela para vocês uma notícia muito interessante, é, foi publicada no Jota, e o Jota, ele funciona praticamente como uma assessoria de imprensa do, do STF. Eles publicam muita coisa ali é, do Supremo Tribunal Federal. E uma das coisas que eles publicaram foi isso aqui, ó. Morais apresenta a tese sobre o novo populismo digital extremista. Eu acho que eu faço parte, em concurso da USP. Inês participa de concurso para o cargo de professor titular, Lei entre, Meu Deus do céu, imagina as pessoas aprendendo direito com o Alexandre, o problema que isso não vai representar. Mas a gente já falou da credibilidade da USP na semana passada, né? Mas está aqui, ó, ele apresentou uma tese, o direito eleitoral e o novo populismo extremista em um concurso público, ele já é professor associado, Moraes se pro propôs a estudar as competências e responsabilidades da justiça eleitoral na promoção das eleições, no combate a desinformações, a notícias fraudulentas, a discursos de ódios anti-democráticos durante o período eleitoral, não vou chover no molhado, se você está assistindo isso depois de um corte, vê os, os vídeos anteriores do canal. Na introdução, ele argumenta a instrumentalização das milícias digitais, mais graves e perigosos instrumentos de corrupção da democracia. Blá, blá, blá. Aí, você olha, que é basicamente tudo que o Alexandre defende. E aqui tem a íntegra para você baixar no próprio site do Jota. Tem a íntegra para você baixar e eu baixei. Só que, para minha surpresa, quando eu baixei, eu fui abrir aqui os metadados. O que são os metadados? São os dados que estão dentro do arquivo para dizer informações do arquivo. E eu tomei um susto. Porque eu vi aqui, tá aqui para vocês, tá aqui a tese e tá aqui para vocês o metadá. E tá aqui autor José Levi Melo do Amaral Júnior. Deveria estar tá aqui Alexandre de Moraes, não? Não, José, o autor, que que é isso? É quem é o dono da versão do Office, Microsoft Office, que salvou esse documento. Eu pedi um amigo para verificar e ele verificou a mesma coisa. José Levi Melo do Amaral Júnior está aí na tela. E eu confesso para vocês que eu fiquei assim: eu já conheço esse nome de algum lugar. Quem é José Levi Melo do Amaral Júnior? E aí eu me lembrei: José Levi Melo do Amaral Júnior é o secretário-geral do Tribunal Superior Eleitoral. E óbvio que eu fico perguntando se o Alexandre usou recursos públicos para produzir algo que deveria ser privado. Mas essa não é nem a consideração. Também poderia fazer a consideração de será que foi ele mesmo que produziu isso? Mas, de novo, isso é só uma ilação, é só um questionamento. O que eu chamo a atenção para vocês é que esta pessoa que submeteu esse arquivo ao Jota, e eu não posso dizer que foi ele que fez, realmente seria leviano da minha parte, durante boa parte do governo Bolsonaro, este foi. O advogado geral da União. Sim. Esse homem que está assinando digitalmente aí, digamos, que tá, cuja assinatura da versão do Word aparece no documento da tese do Alexandre que foi para o site do Jota, era o homem que defendia a União no governo Bolsonaro em todas as ações no Supremo Tribunal Federal É toda vez que o presidente precisa tomar alguma atitude jurídica quem ele chama? o AGU quem recorre no STF as ações? o AGU e eu já disse, vocês lembrarem eu dizer que o general Stumpf que acho que agora está comandando a Popex aí com salário de 100 mil, mais de 100 mil que eu já disse que tinha uma posição altamente pró-Lula e pró-Alexandre dentro do, do, do comando do exército, no ano retrasado, naquele momento de tensão, é muito próximo do Levi. Agora, aqueles que acham que o Bolsonaro joga xadrez 4D, etc, etc. Não, o presidente muitas vezes é muito mal assessorado, ele é muito mal cercado. Olha o grau das pessoas que estavam cercando. São pessoas cujo word é utilizado para fazer tese do Alexandre. Então, é, é o inimigo dentro de casa, mas é o inimigo dentro de casa comandando as ações. Vocês lembram no caso do Ramagem? Quem falou para o Bolsonaro botar o galho dentro? Quando ele nomeou a Ramagem para a Polícia Federal? E o Alexandre decretou numa canetada que ele não podia nomear o cara que a lei diz que é ele que tem que nomear? Quem falou para o presidente botar o galho dentro? Então não acreditem em xadrez 4D, não acreditem em TikTok, espera, confia no presidente, não. As pessoas são imperfeitas e são cercadas. O presidente Bolsonaro é cercado muitas vezes de um bando de FDP. Que estão, eu vou dizer aqui, quase que literalmente, que eu acho que não tem boiolagem aí no, no, no caso, dormindo com o inimigo. Alexandre não, não tem registro de que ele. Pelo contrário, bem macho mas metaforicamente domino com o inimigo esse cara era o AGU olhem a gravidade do que eu estou falando não dá para inventar esse tipo de coisa você baixa o arquivo tá lá no site do J baixa você procura o metadado abre lá a propriedade e tudo mais você vai ver tá aqui e ninguém se escandaliza com isso mais não tá tudo normal tá tudo certo mas isso serve para você não achar que o Messias é Messias. Ninguém gosta disso, mas é choque de realidade. Já falei sobre tudo sobre o símbolo que o Bolsonaro é e vai continuar sendo, e a importância dele e os méritos dele. Mas quando foi escolher, o AGU escolheu simplesmente o cara que jogava contra dentro da casa. Então, porra, a esquerda a esquerda tem seus méritos. O Lula jamais faria uma coisa dessa. O Lula jamais faria uma coisa dessas jamais, jamais que me interesse pois bem, agradeço a todos que me apoiam, recomendo a vocês que baixem VPN, o link na descrição para você baixar um VPN de graça ou pago eu recomendo a versão paga, mas a versão grátis também funciona, não permita que te censurem apoie o meu trabalho faça a sua parte, assine o fio diário e até o próximo Paulo Figueiredo Show na próxima terça-feira estaremos juntos, de uma forma ou de outra por sinal de fumaça ou por aqui mesmo até lá, Deus abençoe a América e Deus abençoe o Brasil